margens da Marginal Tietê. Muitos veículos do lado de fora. Na frente desta fábrica, ela fica bem perto da Marginal Tietê. Assim por favor, no ar, produção, para que a gente possa pegar outras informações ao vivo. E tem um complexo de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 galpões, que esse está pegando fogo, esse está queimando todo mundo. A preocupação é essa, né, e esse fogo outros complexos, uma grande planta. É impressionante, é tipo, né? E é um horário, muita gente trabalhando nessa hora aqui antes do almoço. Então, olha, eu espero que muita gente tenha rapidamente saído, porque é perigoso. Henrique Oliveira, nosso repórter, que está no carro. Assim que tiver o sinal do Henrique no carro, eu quero também o nosso repórter aqui conversando com o cadastro no Barão Geral, às 11 horas e 45 minutos. Tudo a gente puxou mais uma vez. No terceiro, pela parte de baixo, essas plantas vindo também. A fumaça muito tranquilo agora. Às 11 não tem rush, mas todo mundo em frente de fumaça. De longe, eu posso observar que tem muito fogo, tem muita fumaça. Tanto que quem está comigo desde o começo, está com a gente, conseguiu observar o comandante do helicóptero da Record bem já, registrando os fogo que está acontecendo na massa. Volume de fogo que impressionante. O segundo e terceiro galpões também sendo atingido agora nesse incêndio às 11h47. O governo também estão repassando informações agora para a gente, também a caminho. É que esse incêndio acabou de começar. Foi agora há pouco. Por isso que tem muito carro dos bombeiros ainda ali no local. Várias viaturas dos bombeiros já foram acionadas.